Muy buenos días, muy buenas tardes. Aquí estamos listos para la última sesión de la semana y el cambio climático desde el Hub de Latinoamérica, transmitiendo desde Bogotá, Colombia. Hemos tenido una semana muy interesante donde hemos transmitido desde Bogotá el espíritu de Latinoamérica hacia la movilidad sostenible, donde pasamos por el enfoque de género, centrando el transporte en las personas y en la calidad de vida. Pasamos por la logística y las oportunidades de la digitalización. Avanzamos hacia los liderazgos desde la NDC y las metas climáticas. Y ahora hemos preparado una sesión muy especial para poder aprender qué hacer y qué no hacer frente a proyectos bancables, esfuerzos que todos necesitamos para avanzar hacia la acción. Así que manos a la obra con la próxima sesión, Do's and Don'ts en proyectos bancables, que va a dirigir nuestra colega María Rosa Tese del proyecto Felicity en Brasil. Adelante, María Rosa. Gracias, Andrea. Bonitas palabras. Estoy muy feliz de participar dessa sessão, que é a última sessão de streaming da América Latina, né? E da Semana de Transporte e Mudanças Climáticas. Eu sou Maria Rosa, arquiteta urbanista, assessora técnica do projeto Felicity, que é um projeto global. O projeto Felicity, ele é um projeto que ofereceu uma ponte entre as cidades que desejavam estruturar projetos de baixo carbono e intermediários financeiros, oferecendo assistência técnica e financeira integrada. Trata-se de uma iniciativa conjunta da GIZ e do Banco Europeu de Investimentos. Nessa sessão, nós teremos 3 idiomas sendo falados, né? O inglês, o português e o espanhol. Temos uma equipe global. Para abrir a sessão, teremos a Alexandra Linden, que nos fala desde Luxemburgo. A Alexandra tem trabalhado com planejamento regional e urbano, na liderança de projetos e consultorias para o setor público e privado, ONGs, instituições de pesquisa e organizações internacionais na Europa, África, Ásia e América Latina. Atualmente é líder da equipe do Felicity na GIZ, em cooperação com o Banco Europeu de Investimentos. Por favor, Alexandra, seja muito bem-vinda. Thank you very much for the warm welcome, Maria, and also a welcome from our side from the session here, Do's and Don'ts in Project Preparation at the TCC Week. My name is Alexandra Linden. As said before, I'm the head of the city's advisory facility, Felicity, which is a joint initiative between the German Development Corporation, Technical Assistance, GIZ, and the European Investment Bank, EIB, and it's financed under the International Climate Initiative of the German government. In this session here today, we're actually looking at practical cases of urban mobility projects which are in the pipeline to be financed. And they do already have undergone the entire exercise of technical criteria being put into place to meet bankability. And we're going to be looking at them from 2 perspectives here today. One of the city, of the project promoter, and on the other hand, from the side of the investing banks. So we are going to have with us here today Mr. Rafael Pereira Santos, the administrative and financial advisor to the president of the Company of Trains of Sao Paulo. A warm welcome to you. Then Mr. Alexander Staff Valera, head of the European Investment Bank representation in Colombia for Latin America, talking both of them about the subway project of Sao Paulo in Brazil. The second case to be presented to us today by Ms. Luz Stella Campillo and Ms. Paula Ramirez of the city of Bogotá is going to look at the project of the Ciclo Alameda Medio Milenio, a bike lane project, and will be discussed joint with Dr. Frank Weiler from KfW, the German Development Bank. Also a warm welcome to all of you to be with us here today. Please, next slide.
I will actually use the opportunity to dive a moment into the whole topic of project preparation and the lessons learned, because the session has the title Do's and Don'ts, and a few lessons here also to be extended for the further discussion from the side of Felicity in cooperation with European Investment Bank. So first of all, a short introduction of Felicity's approach and added value. Next slide, please. So Felicity generally has the objective of accelerating investments for climate-friendly cities. It does so by connecting infrastructure demand in cities on the one hand with climate finance available at the international and national level in all emission-relevant sectors. Thereby, Felicity tries to address the prime challenges of cities accessing climate finance and putting climate action into practice, which could be lack of an enabling environment, lack of institutional capacities, or simply the lack of bankable projects. Next slide, please. So what does that mean in practical terms? So the Felicity Cities Advisory Facility actually focuses on building credible pipelines and prepare projects for financing. We do so with a strong emphasis on building capacities of project promoters and institutions such as financial intermediaries or ministries along the way. Upon demand, we also on a surgical level intervene on policies where necessary to make investments in the infrastructure sector possible. Next slide, please. So overall, Felicity has come into life by EIB and GIZ joining hands and forces in 2017 under the German International Climate Initiative, and the advisory facilities actually supporting cities, utilities, and national agencies with targeted technical assistance in Brazil, Ecuador, Mexico, and Indonesia, so on a global approach. Closely interlinked with EIB operations on the ground and financial intermediaries in our partner countries, we also leverage GIZ's longstanding networks and experience in the respective countries on the ground. Further, currently under preparation, we have 10 projects with the overall investment volume of 322 million euros. Next slide, please. So based upon this experience, I would like to share a few learnings from the project promoter's perspective here with us today. And of course, we all assume on the project promoter side, generally you would have an idea of what you actually want to implement in terms of infrastructure. You need to decide on technical solutions and you need to have a rough idea on the finance that would be needed. Next slide, please. So the lessons learned I'm going to focus on here today would cover the topics of strategies, partners, steering structure, and flexibility. Now my slides are gone, I think. So basically these key learnings are just a selection. There's of course many more, but we'll focus here on these, assuming these are the most interesting for the cities as project in their project promoter role. So the very first one, successful project implementation requires a clear strategy. That sounds actually simple, but it often is not. Next slide, please. Here it comes. So when we talk about a clear strategy, we need to have all the necessary steps clearly ahead of us and a clear knowledge also on the expertise needed for this. So when we look at the project cycle of implementation and project preparation, we actually see it spans from the generation of the idea, the design, over to the feasibility, to structuring, procurement, the actual construction, and the operation of the infrastructure. Each of these phases does need different skills, expertise, and also has a whole range of different requirements linked to them. The recommendation from the lessons learned is actually to think from the end. Develop your strategy from the questions, how do we actually going to operate a project? What could be a sound management model? Because this is a key to the project success. How are we going to finance the project in the end?
The more clarity you have on these questions, the easier it will and the swifter will you be moving ahead. Next slide, please. Also, we see that project development is much more than just the technical design of the infrastructure. It is important to consider many other aspects of the project. With Felicity in Mexico, we have therefore mapped all the different capacities that are needed for holistic project development, besides the pure technical knowledge. This is what you see here on the map. Our experience shows that it's good to analyze the required knowledge from the beginning that is linked to your infrastructure investment. Map your capacities that you have at hand and fill the gaps that become evident very actively, proactively. You might do so by hiring consultants, by training staff, by looking for external support, for example, by project preparation facilities. I will later present a training program that was developed by Felicity to take those very first steps of getting the proper capacity and overall knowledge of the process. Next slide, please. The second learning actually has been engage relevant partners from the start. This is key. So this applies for a whole range of different partners at national and at local level. I will focus on financing partners as we have the banks on board here with us today. And I will show you three examples of partner countries that we have been working with. The key message is, depending on the type of funding that you will be heading towards, you will require a different set of partners. And these partners have different requirements to project preparation directly linked to them. So this needs to be a key element in the strategy that I mentioned before. Next slide, please. Oh, no, actually stay with that slide. There was, yeah. So we dive into Indonesia as the very first country. So in Indonesia, we do see the setup of a very centralized, organized system in project investment, prioritization, and actually also financing. So municipalities in the Indonesian case cannot apply independently for foreign funding, but need to follow a very strict and very tight process of national investment planning. Next slide, please. Now there's some mix up here. Next slide, please. Ah, here we go, because it's the case of Ecuador. In the case of Ecuador, Felicity partner cities actually make use in this particular case here of a framework loan agreed between the European Investment Bank and, in this case, the National Development Bank of Ecuador, BDE. So in here, in this case, it is key for the cities to liaise with the National Development Bank to find out about the linked requirements, for example, on creditworthiness, eligibility, or any other conditions that might apply for them to access the framework loan for the specific sector funding. Next slide, please. And in the case of Mexico, Felicity supported an energy efficiency project in buildings. We all know energy efficiency is very often directly linked also with the possibility of getting private investors on board. So therefore, here you see the mapping of different possibilities of financing the project, be it through a traditional public model or with private investments. Depending on the model that is finally chosen, you need different partners and you have different requirements and different steps along the strategy again, be it, for example, market sounding, contractual setup, and the question of guarantees. Next slide, please. So now the question arises, who manages all of the above? So the third learning is actually robust steering structures at the project promoter site are key to boost a project. Our experience shows that you need dedicated teams that steer the project from the beginning and a team that has the mandate to actually take decisions. And you should have actually within that team also involved all relevant areas that are touched by this infrastructure development, be it technical department, environmental, social units, procurement office, communications within your city. It needs a dedicated team and it cannot be done on a sideline of day-to-day work. Next slide, please. So here we see the example from Ecuador setting up such a steering structure in a three-level approach.
So in this particular case, we see at the steering committee level, the mayor and other high level members of the city and the public utility involved that would regularly meet and convene on status updates on the project preparation and be able to take decisions along the process. This is important for political buy-in on the one hand and decision-making in a swift manner on the other. In the strategic committee, we see the relevant heads of division are taking part to coordinate and manage the project preparation. This ensures, for instance, the head of procurement is aware of the different options for the contractual model and that they can plan ahead and give the right inputs during the right moment in time. In the working groups on the ground, different staff members are collaborating to work on the project documentation, for example, elaborating the economic model. In addition, one person should clearly be nominated to have the head and be the focal point to steer the overall process. Next slide, please. The fourth and final learning we like to present here, retain flexibility, because this forces learning and innovation. Many things occur, be it COVID-19, be it austerity policies, be it the change in government. So the 3 points above put a strong focus on strategy, structure, processes. Yet we would like to mention and also emphasize how important flexibility along the process remains. Next slide, please. For example, in the case of Brazil, we have seen that from the original public investment of solar panels in 100 schools to be set up, an entire process of getting private sector involved into further scale up of the project developed. So remaining flexible also means be open for new developments. You might get opportunities for scaling up initial investments. You might be able to better put your public funds into value with enhancing and scaling up the investment. Next slide, please. After all these learnings, one offer that I would like to present shortly here from the side of Felicity to all of you is the so-called PREP, the project readiness training that Felicity has developed in Mexico, and it actually covers all the elements that I've just been talking about. So some key facts about the PREP. The objective of the course is to understand the relevant steps and requirements of infrastructure project preparation as a very starter course, basically. It is targeted at project promoters, public authorities, and national development banks. It does cover all the relevant aspects that need to be taken and kept in mind. It is structured in 11 webinars, all of this in online content. All materials available currently in Spanish. The written content also is available in English, and the recorded webinars at the current stage only available in Spanish, but we are still working on making that available to a larger audience. Next slide, please. So the course overall covers all essential topics of project preparation, such as the financial model, the environmental and social impact assessment, and climate impact measurements. It also has sectoral modules, including urban transport system and all relevant emission reducing infrastructure investment sectors in the urban setting. These in the actual course are optional, and you can dive deeper on the respective sector you're interested in. At the end, you also receive a certificate for full completion. Next slide, please. So the course is continuously open for registration, and it can be covered also entirely as a self-learning course. So if this learning sounds interesting to you and you're eager to learn more, please feel very much invited to actually register for the course. It's for free and is continuously available. Next slide, please. To make it very simple, on the Felicity website, you'll find further information on web course just presented. So thank you very much. I will close here and hand over back to Maria to actually start now the practical exchange of my theoretical entry part. Thank you very much.
Thank you, Alexandra. Agora nós passaremos a apresentação do projeto do metrô de São Paulo, que é um projeto que foi financiado pelo BEI, é a linha 13 Jade, né, da CPTM. E então convidaremos o Rafael Pereira Santos para fazer a apresentação do projeto e mostrar como esse projeto foi estruturado para ser financiado pelo Banco Europeu de Investimentos. Depois nós teremos ainda a contribuição do Alexandre Staff Varela, que está aqui com a gente, que é do BEI, do Banco Europeu de Investimentos, e poderá fazer também os comentários a respeito deste projeto, sob a perspectiva do banco, certo? Então, começamos agora com o Rafael. Por favor, Rafael, seja bem-vindo à nossa sessão. Ok. Olá, boa tarde a todos. Eu sou o Rafael Pereira Santos. Eu sou aqui da CPTM de São Paulo, né? Representando o estado de São Paulo. Eu sou chefe do núcleo de financiamentos aqui da CPTM. Eu tô aqui representando o nosso presidente, né? O Pedro Moro. Ele faria essa apresentação em meu lugar, mas ele teve um compromisso, pediu desculpa a todos, e eu também aproveito para agradecer o convite, né, o convite para participar desse evento tão importante, e cumprimento também os outros painelistas aqui, né, que estão comigo nesse painel. E eu queria já dar andamento aí à apresentação, onde nós vamos comentar aí a experiência do Estado de São Paulo junto a um projeto de financiamento modelado com o BEI. Aí eu vou puxar para um case da linha 13 já, que foi a última linha inaugurada aqui pela CPTM. Próximo slide, por favor. Eu começo dizendo como está estruturado aqui a nossa empresa no estado de São Paulo, né? Então, nós temos, sim, o governo do estado de São Paulo. A partir dele, a gente está ligado a uma secretaria, que é a Secretaria dos Transportes Metropolitanos, a STM, que tem quatro empresas ligadas: a CPTM, Trens Metropolitanos, né? A Estrada de Ferro Campos do Jordão, que faz um ramal ali mais para o interior de São Paulo, um trecho pontual. A MTU, que é uma empresa de ônibus metropolitanos também, né? E o metrô de São Paulo. Próximo slide, por favor. Aí eu estou trazendo a nossa área de cobertura, né? Hoje nós estamos atendendo 18 municípios, a partir de 5 linhas, 196 quilômetros de via e 57 estações. Esses números eram maiores no início do ano. Em janeiro, nós tivemos a concessão de duas linhas que até janeiro eram operadas por nós, que era as linhas 8 e 9. Elas foram concedidas para a iniciativa privada em janeiro. Próximo slide, por favor. Aqui a gente traz um pouco da nossa identidade corporativa, né? Então, a nossa missão, está em prestar serviços de transporte público, propiciando mobilidade com excelência e acesso a serviços associados ao transporte, que tornem a experiência de optar pela CPTM única aos passageiros. A visão é ser o elo fundamental na cadeia intermodal de transportes de passageiros no estado de São Paulo e aprimorar as opções e experiências do cidadão por meio de parcerias e inovações. Aqui o meu destaque vai para essa nova visão que a CPTM colocou nos últimos anos de agregar
as viagens como uma experiência mais completa, né? Então a gente desenvolveu diversos conceitos aqui alinhados a conceitos mundiais. Nós desenvolvemos aqui jornada do cliente, né? Para mapear todas as possibilidades aqui dos nossos clientes, desde antes dele adentrar o nosso sistema, até todas as possibilidades que ele pode ter durante a viagem, né? Esse é o foco, foi um pouco do foco dessa gestão. No próximo slide, por favor. Aí estão os nossos valores, né? A gente tá trabalhando muito com transparência, integridade, atitude de dono, respeito ao meio ambiente, os valores das comunidades, zelo inegociável pela melhor técnica, foco na inovação e empreendedorismo. Também marca desse novo pulo de gestão aí. Próximo slide, por favor. Eu já vou entrar mais especificamente no projeto, né, que nós conduzimos junto ao BEI, né? Então, o projeto ele foi construído em cima de uma problemática aí que nós tivemos durante muitos anos aqui da nossa operação, né? A gente, até 2008, a gente não tinha iniciado ainda um projeto de renovação de frota. Nós trabalhávamos com os trens das décadas de 50 e 70, e aí foi por volta de 2007, 2008, nós tivemos essa força, um apoio, né, do governo do estado, para que nós começássemos a propiciar essa renovação de frota. Então, nós iniciamos aí em 2009, né, com os 40 trens aí da série 7000. Depois, em 2010, nós já tivemos aí 8 trens de outra série, né, 7500. Em 2011, a gente trouxe aí 36 trens aí da série 8000. 2012, 9 trens da série 9000. Isso foi feito por aportes com uma estrutura de financiamento aportada pelo governo do estado e algumas operações de financiamento. Aqui nós temos o Banco Mundial, temos BID também. E aí o BEI chegou num momento que a gente estava para finalizar essa renovação de frota. Então, o que nós construímos junto com o BEI? Trouxemos aí mais 35 trens da série 8000, 30 trens da série 9500, e por fim, os 8 trens da série 2500, que foi uma aquisição já pensada para esse projeto que eu vou apresentar um pouquinho mais para frente, que é a linha 13, que era uma linha que estava em construção no momento que a gente começou a negociar com o BEI. Próximo slide, por favor. Aqui a gente traz eu trago um pouco do arranjo institucional que nós temos aqui no estado, só para colocar um pouco da participação de cada ente, né? Então, o estado, de fato, é o tomador de recurso. O empréstimo, ele é realizado junto ao estado, e ele é repassado para que a Secretaria dos Transportes Metropolitanos ela represente o estado nesse empréstimo e faça a contratação seja de infraestrutura nem tanto, mas a contratação dos equipamentos. No caso aqui, a gente está falando de trem. E a CPTM, ela tem a função de executora. Então, ela vai executar tecnicamente o contrato que a STM, que a Secretaria contratou. No próximo slide, por favor. Aí está a estruturação do projeto, né? Os subcomponentes, vamos colocar. Então, a gente tinha lá uma estrutura de material rodante, né, trem, e consultorias. Em material rodante, a gente está falando aí, a gente falou de três grandes itens de fornecimento, né? Então, foram os 8 trens específicos para a linha 13, eu chego lá. O fornecimento de 30 trens, isso já estava acontecendo, o BEI chegou num momento que
que ele nos ajudou a finalizar, né, a andar com esse fornecimento. E os 35 trens também, o BEI participou, mas esse foi uma operação que também já estava em andamento. A gente entrou... Foi um fornecimento que entrou para compor o financiamento em si. E as consultorias, a gente teve supervisões dos 8, dos 30 trens e dos 35, e um gerenciamento para consolidar todas essas supervisões. Próximo slide, por favor. Aí eu entro mais no case mesmo, né? A gente tinha aí um projeto, durante a negociação com o BEI para esse empréstimo, a gente tinha um projeto rodando, que era a implantação dessa linha 13 Jade, que liga aí o centro da cidade de São Paulo ao aeroporto internacional de Guarulhos, né? Aeroporto da São Paulo, Internacional de São Paulo, e com todas essas fases. Então, a gente já tinha executado o projeto, a obra civil estava iniciando, e a gente tinha alguns sistemas ainda para serem contratados, né? Energia, sinalização, telecomunicações, monitoramento de vias, radiocomunicação, os veículos de manutenção, consultorias, desapropriações e taxas. E nós tínhamos ainda os trens. E os trens, eles não tinham cobertura, no início da linha 3, eles não tinham cobertura de financiamento ainda. Então, a gente... Vamos passar para o próximo slide, por favor, aí eu vou falar da estrutura de financiamento em si, né? Então, esse é um projeto de 2,5 bilhões de reais, né? A gente está aí com uma participação... A gente teve uma participação da Agência Francesa de Desenvolvimento bem significativa no projeto. Ela financiou boa parte da infraestrutura e das consultorias. Tivemos o BNDES também, que aportou 427 milhões de reais, nesse caso, só nas obras civis. O BEI, que entrou com praticamente a totalidade dos trens, né, dos 8 trens. E o Estado de São Paulo com uma contrapartida de 606 milhões de reais. Próximo slide, por favor. Aqui o cronograma, né? Então, quando a gente negociou esse contrato do BEI em 2014, se eu não me engano, 2014, 2000, 2000, por volta de 2014. Então, o início das obras da linha 13, ela iniciou em 2013, finalizando-se para inaugurar em 2018. E a partir da negociação que nós fizemos com o BEI é que nós conseguimos, nós tivemos condição de ir atrás, de fazer a contratação de fato dos trens, né, que aconteceu lá em 2016, para ser entregue em 2020. Vamos para o próximo slide, aí eu vou contar um pouco dessa negociação. Então, assim, o BEI ele chegou num momento onde nós tínhamos a negociação aí com a AFD para o financiamento de fato da linha 13, que isso foi um protocolo de intenção do governo francês com o governo do estado de São Paulo, né? Seria uma operação de fomento e infraestrutura, com cooperação técnica tal. E aí, em um determinado momento, a AFD, ela tinha algumas guidelines que ela precisou até abrir mão para poder encaixar, para poder viabilizar a operação conosco. Nós tínhamos já contratos de obra civil que estavam assinados, e eram contratos com uma sem que fosse exigida a concorrência internacional. Então, a AFD aceitou cobrir esses contratos, mesmo sendo uma concorrência nacional. Só que aí, para ela nos auxiliar no financiamento dos trens, aí não o, a regra deles, a regra da AFD não aceitava isso. Por isso a gente chegou no BEI, a gente foi apresentado pro BEI nessa condição. E aí o BEI, a gente, a gente é, o
teve uma boa impressão, né, do B2B. A gente entendeu que a operação seria viável, né? Pelo fato da FD estar financiando a infraestrutura, também contribuiu para que o BEI se sentisse tranquilo para financiar aí os trens, né? E aí a gente conseguiu chegar numa operação estruturada aí de 300 milhões de euros com a FD e com o BEI 200 milhões de euros para fazer os trens, seja o da linha 13 e os demais que eu comentei no início. Nós só temos a falar bem, né, do dia a dia do projeto com o BEI, né? A gente coloca aí que tem um fluxo muito transparente nas informações. As comprovações, elas são simples da gente poder atender aqui, né? Os relatórios são muito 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 tranquilos para se entregar, para se desenvolver. Então a gente só tem a agradecer a parceria com o BEI aí nesse projeto aí dos trens para o estado de São Paulo. Vamos passar o próximo slide, e no próximo slide tem um vídeo. Queria que vocês soltassem um vídeo, por favor. 13, Jade. A inauguração da linha 13, Jade, ligando São Paulo a Guarulhos, transportando todos os vídeo da linha 13, gente, da implantação da linha 13. Passageiros em deslocamento para o Aeroporto Internacional de Guarulhos, para mais um município, virou realidade. Com aproximadamente 12 quilômetros de extensão, tendo início na estação Engenheiro Goulart, zona leste de São Paulo, passando pela estação Guarulhos-CECAP e chegando à estação Aeroporto Guarulhos, a linha 13, Jade, ampliou para 23 o número de cidades atendidas pela CPTM, servindo atualmente aos dois maiores municípios do estado. A previsão é de que 120 mil passageiros contarão diariamente com essa importante ligação, usufruindo de todos os itens de acessibilidade e conforto, com serviço eficiente, rápido e barato. Além da redução no tráfego de veículos e no impacto ambiental, a obra gerou 1.300 empregos diretos. A intenção é melhorar a vida da população com viagens cada vez mais rápidas, confortáveis e seguras. Sempre. Bom, tá aí um vídeo aí da implantação da linha 13, né? Queria que passasse o próximo slide, eu vou falar um pouquinho da operação. Retorna um, por favor. Isso. A gente tem aí uma operação com a linha 13 aí, numa extensão total de 12,2 quilômetros, como mostrou no vídeo. O tempo de percurso do serviço regular, né? Eu explico que é serviço regular de 12 minutos, com intervalos de 15 minutos em média. O primeiro serviço, que é o regular, a gente está falando aí de três estações, né, que são de fato esses 12 quilômetros, e a gente vem testando alguns serviços diferentes, né, nessa linha. Então a gente testou aí um serviço Connect, que é um serviço que vinha parando até o centro de São Paulo, utilizando da estrutura física de outras linhas da CPTM para chegar de Guarulhos até o centro de São Paulo. Isso operou de 2018 a 2020. E testamos também uma primeira versão do Expresso Aeroporto, também de 2018 a 2020, que fazia o trajeto do centro de São Paulo, da Estação da Luz até Guarulhos, sem parar em nenhuma estação. E cobrava-se o dobro do valor da tarifa regular, por ser o serviço expresso. Também não surtiu o efeito que a gente imaginava, então a gente reformulou esses dois serviços especiais em um único serviço, que é o que a gente chama de Expresso Aeroporto Reformulado, que ele sai do centro de São Paulo, parte em algumas estações, chega em 33 minutos ao aeroporto de Guarulhos. Tem a frequência é um trem por hora,
E a tarifa é regular, é a mesma tarifa de a tarifa padrão da CPTM. É um serviço que está operando aí desde de 2020 e a demanda é mais satisfatória para nós. Isso tudo a gente iniciou com operando com trens de outras linhas, e a partir do momento que os trens da linha 13 que foram comprados aí no âmbito desse financiamento com o BI estiveram disponíveis, a gente colocou para rodar, e hoje ele opera com esses trens, inclusive com estrutura de bagageiro, para que os passageiros tenham maior conforto aí nas viagens para o aeroporto, principalmente. Próximo slide, por favor. Aí eu quero agradecer agora e dizer que, reiterar mais uma vez, que foi um prazer aí, é um prazer estar participando desse evento com vocês, e muito obrigado em meu nome e em nome do Pedro, nosso presidente aqui. Muito obrigada, Rafael. É muito bom a gente ter essa perspectiva da cidade, né, do governo, do estado, no caso, sobre o agente financiador também, né, e essa boa relação que foi estabelecida nesse processo. Nós teremos agora os comentários do senhor Alexandre Staff Varela, que é chefe do Escritório de Representação Regional do Banco Europeu de Investimentos para a América Latina. Ele está no BEI desde 2008, tem como formação economia na Universidade Católica de São Paulo e complementou sua formação educacional com mestrado em Políticas Públicas e Desenvolvimento Humano na Universidade Maastricht, na Holanda. Muito obrigada, senhor Alexandre, por estar aqui conosco presencialmente nessa sessão e poder nos dar o ponto de vista do banco nessa relação com o Estado, com o governo do Estado de São Paulo, nesse projeto de transportes. Muito obrigada. Alô? Olá. Boa tarde, bom dia a todos, dependendo de onde vocês estão assistindo a gente. É um prazer participar do painel e falar um pouco da experiência do banco e, principalmente, dos aspectos positivos e não positivos ou não recomendáveis para um financiamento de um projeto de transporte. Deixa eu primeiro cumprimentar a GIZ, agradecer pelo convite, cumprimentar a Alexandra, que já falou antes de nós, o Rafael, que eu conheço bem lá em São Paulo, e também os outros colegas que vão falar depois de mim. Eu acho que o importante aqui é... Eu vou aproveitar bastante, eu trouxe algumas notas, eu não tenho uma apresentação, mas eu vou fazer uso de elementos que foram trazidos pela Alexandra e também pelo Rafael na apresentação deles. Tá? O que eu acho que é muito relevante são cinco pontos, principalmente, e o último deles eu anotei agora, enquanto a Alexandra falava, que realmente tem muito a ver com a preparação dos projetos e o bom andamento do financiamento que os projetos procuram. Então, os cinco pontos que eu queria comentar aqui, o primeiro deles é a parte de estudos. Tá? A parte de estudos técnicos, viabilidade financeira, estudo socioambiental, são altamente relevantes, são assim, indispensáveis para que uma multilateral, como o Banco Europeu de Investimento e as outras agências de cooperação, como o Rafael mencionou, o Banco Mundial, Interamericano, a CAF, o KfW, a AFD, possam participar num projeto. Então, não tem como evitar um projeto para ser bem feito, ele vai ter que passar por uma série de estudos, e quanto mais completo ou mais abrangente possa ser esse estudo, melhor vai ser a análise que os bancos vão poder fazer de um projeto. Muitas vezes, uma contrapartida que vai buscar o financiamento, uma cidade, um município, um estado, eles podem ter dificuldades, mas aí a gente pode procurar soluções, dificuldade para financiamento desses estudos, né? Considerando implicações fiscais e tal, geralmente isso é bastante complicado, mas todas essas agências, ou inclusive representações diplomáticas, muitas vezes têm recursos para apoiar o financiamento desses estudos, né? Então, acho que é algo imprescindível, tá? Dentro da preparação de um projeto,
e que a existência desses recursos, se não for possível o financiamento através do próprio caixa do promotor ou do controlador da empresa de transportes, é algo que deve ser buscado em outras contrapartidas. Tá? Depois, uma coisa que o Rafael mencionou num dos slides dele, é o arranjo institucional. Instituições que tenham bem definidas as suas funções, e ao terem definidas essas funções, isso ajuda também na parte da eficiência que elas vão entregar o trabalho que elas são solicitadas a fazer. Então, você teve lá, na apresentação que o Rafael fez, o Estado de São Paulo como o ente tomador dos recursos, né? Também, em certa medida, é o ente que faz, a entidade que faz a contratação, por exemplo, da aquisição dos trens, que a CPTM opera hoje, e depois é uma terceira contrapartida, a própria CPTM como operador do trem. Tem alguns projetos que o banco também esteve envolvido em que você tem todas as funções concentradas numa única entidade. Isso gera uma sobrecarga, muitas vezes, e se a entidade não for grande o suficiente, acaba gerando muitos atrasos. Então, a divisão dessas responsabilidades dentro de uma estrutura organizada é muito positiva para o projeto. Isso leva o projeto a ter uma velocidade de implementação muito mais rápida. Tá? O que eu queria comentar também como terceiro ponto, e o Rafael mencionou isso também, é o fato do projeto da CPTM em relação especificamente à contratação dos trens, à aquisição dos trens, ter sido feito num processo internacional e sem preferência doméstica. Tá? Isso é um ponto que algumas multilaterais conseguem flexibilizar, outras não. O caso do banco não é possível flexibilizar. E o fato deles fazerem aquisições de trens de forma internacional e sem preferência doméstica, para o banco é altamente importante, é primordial. Caso contrário, não seria possível. O banco, como Banco da União Europeia, defende em suas políticas esse tipo de aquisições, onde não haja preferência ou discriminação por qualquer empresa que queira participar de um processo de concorrência. Isso porque o banco insiste nisso? Porque, do nosso ponto de vista, isso traz ganhos, tanto financeiros como de eficiência ou de qualidade. Ao não discriminar, você tem uma ampla gama de empresas que podem participar, podem oferecer os seus serviços, os seus produtos, em condições iguais de concorrência. Então, o Banco Europeu, por exemplo, nesse financiamento, o Rafael fez referência a três lotes, né? Foi um lote de 33, um de 35 e o outro de 8. Nós tivemos ali duas empresas, uma empresa espanhola que ganhou uma das licitações, ganhou duas licitações, perdão, e uma empresa coreana que ganhou uma outra licitação. E o banco financiou o projeto como um todo, né? O banco financia até 50% do custo total de um projeto, então nosso financiamento acabou sendo destinado para 8 trens, que são os trens que estão em operação hoje na linha 13, e para outra licitação dos 35, que era para a renovação da frota. No entanto, o banco observa também que a outra contrapartida, os outros 50%, que acabaram sendo os outros 30 trens, também teriam que ter sido licitados de forma internacional. E isso foi feito, e por isso o banco conseguiu oferecer o financiamento ao Estado de São Paulo para a compra desses trens. O quarto elemento que para nós é muito importante é a cooperação institucional, né? Dado o tamanho dos projetos que a gente vê que um ponto dos projetos de transporte são projetos geralmente
com uma envergadura bastante importante, né? E isso faz com que assistência técnica, cooperação com outras empresas de transporte seja um elemento muito importante para aumentar o expertise ou também aprender de lições de outros projetos que possam ter tido problemas na implementação ou não. Esses projetos, então, vão servir como uma experiência ou vão oferecer elementos para que o projeto que determinada cidade possa estar implementando não repita os mesmos erros. No caso da cidade de São Paulo, e aí é o quinto elemento que eu entro, não foi tanto o caso, não recordo, Rafael, talvez você possa me lembrar, mas eu não lembro, nesse caso em específico, a gente ter convidado alguma outra empresa de transporte de outra cidade para compartilhar suas experiências. Mas isso porque, se você vê, quer dizer, a CPTM tem 18 linhas, o metrô de São Paulo tem outras linhas, não sei quantas são, mas o estado de São Paulo possui, dentro da sua estrutura, 4 empresas com já bastante experiência no setor. Isso facilita muito, né, o intercâmbio de experiências entre as 4 empresas, mas, por exemplo, o Banco Europeu de Investimento esteve envolvido e está envolvido em projetos de cidades na América Latina e em outras partes do mundo, onde estão sendo construídas as suas primeiras linhas de metrô. É o caso da cidade de Quito, por exemplo, ou também aqui na cidade de Bogotá. A gente financia, junto com o Banco Mundial e com o Banco Interamericano, a implementação da primeira linha de metrô da cidade. E o que foi feito nesse caso é que, em cooperação com o Banco Interamericano, o Banco Mundial e o BEI, é organizado uma série de eventos ou de situações em que haja intercâmbio, por exemplo, com o metrô de São Paulo, com o metrô de Santiago do Chile, ou com o metrô de Londres, eu acho que também aqui em Bogotá a gente organizou, para que houvesse esse intercâmbio de experiências, e isso ajuda muito a implementação dos projetos e o desenvolvimento de cada um dos projetos, tá? Eu acho que dos pontos que eu queria mencionar, esses eram os mais importantes. Quer dizer, a gente ficou muito feliz com o convite quando chegou do estado de São Paulo. Eu recordo que foi uma operação que, quando a GIZ perguntou qual projeto nós gostaríamos de apresentar e que tivesse sido um caso de sucesso, a gente lembrou do projeto de São Paulo, primeiro por conta da rapidez na sua implementação, porque o projeto foi apresentado com todos os estudos que a gente precisava. O projeto tinha também toda a sua contratação internacional para os elementos que seriam financiados por nós, tá? Tinha uma clara divisão de responsabilidades entre Estado, a empresa, também o governo federal entrou com a garantia soberana. Então, foi para nós uma experiência muito positiva. Em questão de um ano, o projeto estava assinado e pouco depois já tinha o seu primeiro desembolso. O segundo desembolso demorou um pouco mais por conta do processo de licitação dos trens que operariam na linha 13. E a linha, como obra civil, muitas vezes tem ali algum atraso. Então, acabou que a implementação da obra demorou e não se justificava antecipar a compra dos oito trens que operariam nessa linha por conta da obra civil. Então, os trens talvez chegassem e a obra não tivesse concluída. Então, isso houve ali uma espera, mas quando foi o momento, foi feito o desembolso já prontamente e a aquisição dos trens. E hoje é um caso para nós de muito sucesso aqui na região. Só para concluir, eu acho que é importante explicar um pouco o Banco Europeu de Investimento, que tem como sócios, os donos do banco, os 27 países membros da União Europeia. A razão pela qual o banco financia projetos na América Latina, em específico projetos de transporte, é o claro compromisso e entendimento por parte do banco e da União Europeia, através do Pacto Verde, que é promovido pela União Europeia, em que
a promoção de outros modais de transporte em toda a região é um dos, dos passos primordiais para a luta contra o câmbio climático. O banco é 100% engajado nessa, nesse compromisso de combater os efeitos do câmbio climático, e uma das alternativas que nós temos de financiamento é justamente para a questão do transporte e da mobilidade urbana. Tá? Então, transporte urbano, metrôs, outras modalidades não contaminantes, outros setores que a gente também financia só a caráter de informação, são as energias renováveis, eficiência energética, água e saneamento, mas sempre buscando o enfoque de promover projetos eficientes, sustentáveis e que tenham uma positiva contribuição na luta contra o câmbio climático. Eu deixo aqui a minha participação e depois fico aberto para perguntas. Muito obrigado. Muito obrigada, Alexandre. A sua contribuição, elencando os pontos que são importantes de serem levados em conta por estados e municípios na implementação dos seus projetos de transporte e mobilidade, é muito importante, muito valioso para o entendimento de todos aqui presentes, nosso público, nossa audiência. É importante também entender essa transparência que tem, né, no cronograma e no estabelecimento dessa relação clara entre o ente que está adquirindo o financiamento e fazendo o projeto e o banco, né? E é muito importante entender que essas situações e a flexibilidade pode acontecer também nesse processo. Bom, a gente passa agora para uma outra parte de discussão, um segundo caso, que é o projeto da Ciclo Alameda Medio Milênio, aqui de Bogotá. Para a apresentação desse projeto, teremos Paola Ramírez e Luz Estela Campillo, que são da Secretaria de Fazenda de Bogotá e também do setor de mobilidade da cidade de Bogotá. Vamos começar a apresentação pela Paola Ramírez. Paola Ramírez, ela é da... Só um instantinho. É gerente de projetos estratégicos de bicicletas na Secretaria Distrital de Mobilidade de Bogotá, é economista e tem MBA nessa área, com experiência em desenvolvimento de negócios, gestão de projetos e internacionalização de empresas. Realiza pesquisas no campo da mobilidade sustentável, micromobilidade e carros elétricos, e tem um profundo interesse em promover mobilidade sustentável e inclusiva. Muito obrigada, Paola, pela sua presença. Eu te passo a palavra agora nesse momento. Hola, muy buenos días. Muchas gracias por la palabra y qué gusto estar aquí acompañando a estos panelistas en un ambiente tan internacional, donde podamos compartir estos proyectos que desde diferentes ciudades hemos ido implementando para promover unas ciudades más sostenibles, más inclusivas y así darle cumplimiento a nuestro objetivo de desarrollo sostenible número 11 de creación de ciudades más sostenibles. Esto es un proyecto que inició en Bogotá aproximadamente desde 2017 con el apoyo de la GIZ y el CFF. Si quieres, continúa, por favor, el slide. En el cual, como ciudad, planteamos una visión de tener un corredor, una cicloinfraestructura con una visión diferente, una visión innovadora, que incluyera diferentes componentes de renovación urbanística y que permita conectar la ciudad desde el sur al norte. Para aquellos que no conozcan, Bogotá es una ciudad de 8 millones de habitantes, es una ciudad bastante grande, con un alto porcentaje de uso de la bicicleta. Aproximadamente el 6,6% de los viajes que se realizan en Bogotá son en bicicleta, por lo cual ya tenemos una cultura ciclista muy activa y por lo mismo nuestra ciudadanía nos demanda una red de cicloinfraestructura mucho más fortalecida y conectada. Y con este proyecto, que rompe un poco con todos los esquemas de cicloinfraestructura que tenemos en la región, pues vamos a crear un corredor que conectará la ciudad de sur a norte en una red de 25 kilómetros de largo y, como les digo, con una renovación urbanística sustancial. Siguiente slide y les cuento un poco más el detalle de las características de este proyecto.
Entonces, por un lado, este corredor va a ser un corredor verde y ecológico, como están viendo en la pantalla, un render de las imágenes de cómo planteamos este proyecto. Es poder tener espacios seguros para el ciclista, para los peatones, para los diferentes usuarios que circulan en esta red y que, pues, asimismo entreguen una mejor calidad de vida a la ciudadanía y a los usuarios y a aquellos que están cerca de esta red. Asimismo, al ser una ruta directa, como les mencionaba, son 25 kilómetros del sur hacia el norte de la ciudad que facilitan la conexión de aquellos ciudadanos viviendo en diferentes extremos de la ciudad, pues que fomenten el uso de esta cicloinfraestructura de forma rápida, de forma fácil, de forma conveniente y así incentivemos a que se muevan en bicicleta en vez de utilizar otros modos de transporte. Asimismo, se plantea como un corredor inclusivo desde las diferentes perspectivas que tenemos de inclusión. No solo inclusión de personas con diferentes características de movilidad, como por ejemplo desde una perspectiva de accesibilidad, que claramente está tenida en este proyecto. Entonces, por ejemplo, acá pensamos que esta cicloinfraestructura facilite la movilización de personas con movilidad reducida. Ya van a ver, por ejemplo, un ciclopuente que tiene estas características. Pero a su vez la inclusión social para personas con diferentes niveles económicos. La ciudad de Bogotá se caracteriza porque se divide marcadamente el sur de la ciudad con zonas con menores ingresos y el norte de la ciudad con habitantes que tienen una mayor cantidad de ingresos. Y en la zona centro principalmente se concentra el flujo de trabajo. Entonces, con esta red, con esta cicloinfraestructura, lo que estamos haciendo es conectar a aquellas personas de menores ingresos a este centro de la ciudad, donde se encuentra mayoritariamente la fuente de trabajo de la ciudad, pero asimismo, pues que entre ambos puntos de la ciudad, pues nos podamos conectar fácilmente. Y asimismo, esto pues es un proyecto innovador. O sea, aquí estamos utilizando espacios de cicloinfraestructura bastante amplios, aproximadamente 4 metros de cicloinfraestructura, con espacios para renovación urbanística, para que los peatones puedan caminar mucho más tranquilos, con también renovación en aspectos arboríficos. Entonces, así de esta forma estamos creando algo que, como les digo, genera una mayor calidad de vida para los ciudadanos. Y esta fue nuestra visión, por lo menos desde que arrancó la estructuración del proyecto en 2017. Pero bueno, ya una vez cambiamos de esta visión, porque claramente, pues de hecho acá vengo representando a la Secretaría de Movilidad de Bogotá, donde planteamos estas estrategias o esta visión de lo que queremos como ciudad, pero esto no se puede quedar en visión, ¿no? Tiene que tener también una factibilidad técnica y una coordinación institucional. Por lo mismo acá estamos acompañadas con Luz Estela Campiño, que también es de la Secretaría Distrital de Hacienda, que definen todo el tema presupuestal en el distrito, en Bogotá. Y por lo mismo, pues, esta visión teníamos que concretar. Entonces, necesitamos números y necesitamos una prefactibilidad muy clara para sacar el proyecto adelante. Por esto, pues, como ven, fue un trabajo extensivo de varios años, llevamos 5 años implementando en este proyecto, donde identificamos las características que tendría este proyecto. Entonces, en términos generales, se van a beneficiar 2,5 millones de usuarios de esta cicloinfraestructura. Y asimismo, la ciudad, al tener un nuevo punto de encuentro ciudadano, va a fomentar el turismo y la recreación de los ciudadanos. Complementariamente, este proyecto se vincula a otros proyectos de la ciudad, como el metro, los metrocables o teleférico, el Transmilenio y el nuevo sistema que tendremos en la ciudad, el sistema de bicicletas compartidas, que de una vez los invito hoy a las 4:30 de la tarde, donde también estaremos hablando de este nuevo proyecto de movilidad sostenible en la ciudad. Y pues este proyecto de la Ciclo Alameda se articula con todos estos proyectos para que no tengamos proyectos aislados, sino que nos articulemos con los diferentes proyectos de movilidad en la ciudad.
Asimismo, claramente pensando en los compromisos ambientales y en cómo desde Bogotá estamos cumpliendo los objetivos de desarrollo sostenible, pues este proyecto efectivamente tiene una gran reducción de emisiones de CO2. Son 181 kilotoneladas de CO2 a 2050 que se dejan de emitir, dado este fomento del uso de la bicicleta mediante esta cicloinfraestructura, y pues promovemos estas nuevas soluciones de movilidad sostenible. Y asimismo tendremos 43.000 viajes potenciales en este corredor que equivalen a aproximadamente 10 millones de viajes al año. ¿Continúa? Y bueno, uno de los elementos más particulares que se resaltan de este proyecto es un ciclopuente, que esto es algo que por lo menos no se ve en nuestra región latinoamericana. Esto va a estar cruzando una de las autopistas principales de la ciudad con un alto flujo vehicular y tendrá un ancho variable de 7 a 14 metros, con 4 metros de cicloalameda, es decir, solo para los ciclistas, 3 metros de franja peatonal y franjas de paisajismo variables. Entonces, con esto también se transmite un nuevo mensaje a la ciudadanía, se transmite un nuevo mensaje a la ciudad de lo que queremos que sea nuestra ciudad en el futuro, ¿no? De que no solo la gran infraestructura tiene que ser o está pensada para vehículos como tal, sino que también estamos trabajando en cicloinfraestructura que permita y fomente el uso de la bicicleta en la ciudad. Continúa, por favor. Bueno, y ya casi un poco para terminar con estos aspectos técnicos generales del proyecto y para darle la palabra a mi compañera de Secretaría de Hacienda, son las diferentes características innovadoras con las cuales queremos que este proyecto resalte como tal y que sea visible para la ciudadanía y para los visitantes que lleguen a la ciudad de Bogotá. Entonces, por un lado, este proyecto contará con un alumbrado público con fuentes de energía solar, claramente pues pensando en el uso de energías limpias. Asimismo, contará con sistemas urbanos de drenaje sostenible para que no tengamos encharcamientos en la vía y pues se facilite también el uso de la misma, y más en una ciudad como Bogotá, en la que aun cuando no tenemos un clima tropical, para aquellos que no hayan tenido el gusto de conocer Bogotá, estamos ubicados a 2.600 metros sobre el nivel del mar, por lo cual es bastante alta la ciudad y fría, pero sí tenemos lluvias constantes, por lo cual pues, se generan bastantes encharcamientos en la vía y se ve la necesidad de tener este tipo de sistemas urbanos de drenaje sostenible. Y asimismo tenemos que diferenciar esta cicloinfraestructura, ¿no? No, como no es una cicloinfraestructura igual a las demás existentes en la ciudad, sino que tiene estos componentes innovadores que les he mencionado anteriormente, pues va a tener unos pavimentos coloreados con un color específico que resalte y que permita identificar esta cicloinfraestructura en la ciudad. Asimismo, y pensando en todos los servicios complementarios que requieren los ciclistas, en las proximidades a la cicloalameda se contará con cicloestaciones para que pues fomentemos también la intermodalidad mediante el uso de la cicloalameda Medio Milenio. Entonces, que los usuarios puedan moverse desde su punto de origen mediante la bicicleta y puedan dejar su bicicleta cerca a los puntos de destino, ya sea su trabajo, ya sea su estudio o para los fines que lo utilice el usuario, pero que tenga la facilidad para guardar su bicicleta. Y asimismo se contarán con diferentes puntos para refugios para ciclistas. Como les contaba, Bogotá es una ciudad en la cual llueve bastante, entonces esto es importante para la comodidad de los ciclistas en la ciudad. Y bueno, y finalmente, pues siempre los árboles que nos dan la facilidad de, pues nos permiten respirar de una forma mucho más amable, con mayor niveles de salud, pero también que nos relajan, que mejoran nuestra calidad de vida, pues va a ser parte importante de este proyecto, por lo cual se plantará nueva arborización en toda la zona del proyecto. Entonces ya con estos términos generales para que ustedes puedan entender la magnitud de este proyecto, le cedo la palabra a mi colega de Secretaría Distrital de Hacienda, que nos va a contar un poco cómo ha sido el proceso de financiación del mismo. Bueno, muchísimas gracias, Paola, y muchas gracias a todos por esta invitación.
Yo vengo a contarles un poco, engranando con lo que nos comenta Paola sobre la estructuración del proyecto. ¿Qué se debe tener en cuenta para que un proyecto como esto sea bancable y sea interesante para la banca internacional o incluso la banca local o a través de emisiones de bonos para ser fácilmente financiable? Como lo dice Paola, pues la estructuración de un proyecto de estos no es fácil, no se hace en un periodo de tiempo corto. Las entidades tienen que seguir unos parámetros para fijar ese tipo de proyectos como un proyecto de inversión. Al ser catalogado como proyecto de inversión y que esté incluido dentro del banco de proyectos distritales, se debe articular con el plan distrital de desarrollo. Todos estos proyectos que sean susceptibles de financiamiento tienen que estar incluidos dentro del plan distrital de desarrollo, incluyendo unas metas donde se está justificando la implementación de este proyecto y se está justificando su financiamiento, ya sea pues a través de fuentes ordinarias o a través de fuentes de crédito. Especialmente pues para el tema de las fuentes de crédito, adicionalmente a que las entidades pues tienen que tener todo una estructuración del proyecto en cuanto a viabilidad, en cuanto a estudios de diseño y demás, el distrito tiene que adelantar también una parte de autorizaciones para poder utilizar recursos de crédito. Estas autorizaciones pues son unas autorizaciones que se tramitan al consejo, ante el consejo, y es el cupo de endeudamiento. Ese cupo de endeudamiento se presenta a través de un articulado donde se justifica cada uno de los proyectos y cada una de las entidades presenta cuáles son esos proyectos que pretende financiar con recursos de crédito, porque pues todo esto repercutirá en los impuestos que van a tener que pagar los ciudadanos. Igualmente, el cupo de endeudamiento pues debe ir acompañado con un plan de endeudamiento de la ciudad, y este plan de endeudamiento pues tiene también ciertas características donde se evalúan las diferentes alternativas de financiamiento. El distrito, por tener unas finanzas, digamos, muy estables, cuenta con muchas alternativas de financiamiento. Entre esas están las emisiones de bonos. Bogotá es un emisor conocido y recurrente, está certificado como tal, y tiene unos bonos emitidos acá localmente y en el exterior. Asimismo, contamos con socios estratégicos, que es la banca local, la banca externa y la banca multilateral y de fomento, que pues, siempre han estado como aliados de la ciudad, no solamente en temas de financiación, sino en temas de cooperación técnica y de otro tipo de cooperaciones que ayudan a que también este tipo de proyectos se puedan estructurar adecuadamente. Siguiente slide, por favor. Entonces, dentro del proceso de financiamiento de un proyecto de inversión, pues hay todo un proceso. Es un proceso que puede tardar entre 6 a 12, 18 meses, adicionales a todo el tiempo pues, que ha tenido que utilizar la entidad en la estructuración del proyecto. Entonces, una vez pues, se define que este es el proyecto a financiar, se debe realizar una serie de presentaciones ante las diferentes entidades que pues respaldan estas autorizaciones para tener el financiamiento. ¿Qué se debe hacer?
antes de tomar alguna decisión de avanzar en el financiamiento, se debe solicitar a todas las entidades bancarias, multilaterales y demás, que ofrezcan sus ofertas de financiamiento, donde se especifican todas las condiciones financieras, la tasa de interés, el plazo, si hay periodos de gracia, bueno, todo lo que tiene que ver con unas condiciones donde se va a establecer una posible operación de crédito. Pero un poco retomando el tema de las misiones técnicas y financieras, es ahí donde se establecen todas las condiciones ambientales, sociales, si hay reasentamientos, si hay pues otro tipo de temas que hayan que revisar más a fondo, temas de adquisiciones y demás, que se deben tener muy bien estructurados dentro del proceso de negociación del crédito, porque pues, antes de entrar a todo el tema jurídico y demás, todas estas implicaciones técnicas deben quedar supremamente claras para las partes, para que más adelante no haya ningún tipo de inconveniente en cuanto al cumplimiento de estas condiciones que se establecen dentro de la ejecución del proyecto. Paralelamente, pues se van realizando las autorizaciones ante los entes de control, que sería el CONFID distrital. Si son operaciones de crédito externo con la banca multilateral, hay que pasar por el Departamento de Planeación Nacional, donde ellos también verifican la viabilidad del proyecto, revisan nuevamente todas las características de este proyecto y hacen un estudio profundo sobre toda la parte financiera y la parte técnica del proyecto, donde dan un concepto de viabilidad de una operación de crédito para financiar este tipo de proyectos. Y de ahí se empieza todo el tema de la negociación de un contrato de crédito. Este contrato de crédito pues establece todos los covenants adicionales pues, a los financieros, a los ambientales, a los sociales, todo lo que debe estar cumpliendo la entidad ejecutora de este proyecto y que en acompañamiento con la Secretaría de Hacienda se van a ir supervisando para la muy buena ejecución de ese proyecto. Luego de que ya se tiene un borrador de este contrato de crédito, se presenta nuevamente ante el ministerio para que el ministerio dé su visto bueno, así como se tiene que obtener un visto bueno sobre la dirección distrital jurídica y los asesores externos que estén involucrados dentro de la negociación, ya sea por jurisdicción, que se haga con una multilateral que tenga jurisdicción bajo ley de Nueva York u otra jurisdicción pues en otras zonas del mundo. Una vez se tiene ya un acuerdo de todas estas opiniones legales y demás, el ministerio nuevamente emite una resolución con las autorizaciones para firmar el contrato y el distrito procede a hacer esa firma registrando ante todos los entes de control esta nueva operación de crédito donde pues ya se han venido viabilizando todas las partes de este proyecto. Siguiente slide, por favor. Dentro de toda la experiencia pues, que ha tenido el distrito en negociación de este tipo de proyectos y teniendo en cuenta todo este proceso de financiamiento, que es, como les comenté, es un proceso de varios meses, sin contar todo lo que ya se toma la estructuración como tal del proyecto, hay unos retos importantes
que hay que tener en cuenta para poder llevar a un feliz término una negociación de crédito con una banca multilateral o una banca de desarrollo. Entre esos retos tenemos una alineación de las normas ambientales y sociales, porque son estas normas con unos criterios internacionales las que nos van a permitir cumplir con las condiciones de ejecución de este proyecto. A pesar de que aquí en Colombia pues tenemos unos altos estándares de cumplimiento de condiciones internacionales en cuanto a temas ambientales y sociales, las entidades pues tienen sus propias normatividades, el Banco Mundial pues tiene sus normas de desempeño, la banca de desarrollo tiene otras normas que también se deben cumplir. Entonces hay que llegar a unos acuerdos con cada uno de estos actores para poder cumplir con estos requerimientos que no vayan a salirse de la normatividad colombiana y que no vayan en contra de las prohibiciones o el alcance que podría tener la legislación colombiana en cuanto a estos temas ambientales y sociales. Otro de los grandes retos para lograr un gran contrato de crédito con una banca multilateral o de desarrollo es la ejecución del proyecto. ¿En qué momento se va a estructurar ese crédito? ¿En qué momento de la ejecución del proyecto? Ya que si cogemos un proyecto donde no se han hecho los estudios de viabilidad, los estudios de diseño, prefactibilidad y demás, es muy complicado obtener una operación de crédito rápidamente. Porque para que se den esas negociaciones rápidamente, se deben ya tener un avance de esa obra o de esa ejecución del proyecto, de esos diseños y demás, para poder establecer unas reglas claras de juego dentro del contrato y para también establecer unas condiciones justas de desembolso. Los desembolsos de los créditos muchas veces tienen amarrados unos costos y obviamente el distrito, pues la Secretaría de Hacienda lo que busca es minimizar esos costos, porque esos costos finalmente se van a ir a trasladar en impuestos para la gente y pues lo que necesitamos es que podamos conseguir la deuda al menor costo posible ofreciendo un mayor bienestar para la comunidad. Otro de los retos que hemos encontrado es que la contratación del crédito vaya en línea con el timing de la necesidad de caja del distrito. La política de contratación de deuda está atada a lo que nos dice el Estatuto Orgánico de Presupuesto, donde el distrito no puede incurrir en costos financieros innecesarios. Si el distrito cuenta con recursos para financiar estos proyectos, no se hace necesario la contratación de crédito y pagar intereses sobre recursos que en el momento nos están necesitando. Entonces, es muy importante tener esa alineación entre la necesidad del recurso de crédito y la necesidad de caja del distrito. Por otro lado, tenemos las condiciones de mercado. Como estos son procesos largos, donde pues pueden pasar 18 meses o más, las condiciones que ofrecieron al inicio pueden cambiar. Asimismo, las condiciones de la tasa de cambio, del interés y demás, pueden no ser favorables
en el momento en el que ya se esté estructurando casi que la firma del contrato. Eso podría llevar a tomar una decisión de no llevar a cabo ese contrato y revisar nuevamente otras alternativas de financiamiento que sean menos onerosas y que estén dentro del marco del endeudamiento del distrito. Por último, dentro de la negociación, pues lo que se busca es que las condiciones de los contratos sean justas, que hayan unas condiciones que el distrito pueda cumplir, donde no haya una desventaja para ninguna de las partes, ni para el banco, ni para el distrito, y se pueda tener un objetivo claro sobre cuáles son las condiciones que se deben cumplir y si son o no cumplibles pues dentro de la ejecución del proyecto. Muito obrigada, Luiz Estela Campilho, por nos apresentar essa sua contribuição sobre a fase de financiamento do projeto dentro da cidade. Muito obrigada também, Paola, por nos apresentar tecnicamente esse projeto. A gente vai passar a palavra agora ao Dr. Frank Weiler, que é o chefe da Divisão de Mobilidade e Sustentável e Desenvolvimento Social da KfW na América Latina. Esse projeto, ele não foi, não há um contrato ainda estabelecido entre KfW e Bogotá, mas a KfW, por ter acompanhado o projeto e saber como esse projeto foi desenvolvido e saber das características técnicas e das características de bancabilidade desse projeto, ele vai comentar com a gente como que é a perspectiva do banco em relação a este projeto que foi desenvolvido na cidade de Bogotá. O Dr. Frank Weiler, ele lidera a Divisão de Mobilidade Urbana Sustentável e Desenvolvimento Social da KfW na América Latina. Antes de ingressar na KfW, ele ingressou na KfW em 2003 e, antes disso, trabalhou como consultor, estudou ciência da computação e economia na Alemanha, França e Colômbia, e obteve seu diploma e um doutorado em economia na Universidade Técnica de Darmstadt. Por gentileza, muito obrigada, Dr. Weiler, por estar conosco nessa discussão. Agradeço muito e passo a palavra ao senhor. Seja muito bem-vindo. Gracias de poder participar en esta interesante charla. Antes que todo, gustaría hablar un poco, pero muy brevemente, sobre el KfW, porque de pronto no está muy conocido. Somos un banco de fomento, o no un banco, sino el banco de fomento de Alemania, y tenemos una parte de fomento doméstico para Alemania y para la Unión Europea, más que todo, y una parte de fomento internacional. Y dentro de esa parte internacional tenemos lo que llamamos el KfW Banco de Desarrollo, que está liderando la cooperación financiera alemana, ¿no? En cuanto a tamaño, somos el tercer banco de Alemania y trabajamos mundialmente, eso para decir, y cooperamos estrechamente. Eso de pronto es muy, muy importante también en el contexto del programa de Bogotá, con la cooperación técnica alemana, con la GIZ, y trabajamos también con otras instituciones financieras como AFD, la CAF o el BIT. ¿Qué, como banco de desarrollo en la área de movilidad, qué queremos lograr? Eso es un poco parecido a lo que expuso Alexandro para el Banco Europeo de Desarrollo. Entonces, tenemos el objetivo de contribuir a la mitigación de las emisiones de CO2 en el sector de movilidad. Entonces, eso es un gran reto. Y al mismo tiempo queremos promover sistemas de transporte urbano modernos, seguros, incluyentes y bajo en emisiones, ¿no? Y por eso el proyecto que se ha presentado aquí de la ciclo Alameda de Bogotá es un proyecto que de verdad nos parece súper interesante, que la GIZ, como estaba explicado, también ayudó en la preparación, y entonces para nosotros sería algo que con mucho gusto nosotros
cofinanciaremos si se presta la oportunidad. Entonces, la sesión entonces habla de qué es necesario para un banco como el KfW para financiar proyectos, ¿no? Entonces, para mí, muchos puntos han sido mencionados ya por Alexandre, pero para nosotros también una de las cosas más importantes es tener contrapartes, y aquí estoy hablando de contrapartes públicas como ministerios, empresas públicas, bancos de desarrollo o municipalidades como Bogotá, que quieren lograr el mismo objetivo que nosotros y que tengan una dedicación para hacer un cambio. Entonces, eso para nosotros es muy importante tener como partenarios, como contrapartes que de verdad tengan la misma visión de mejorar un poco en este contexto la situación del transporte. Y eso también es algo que vemos en ese contexto con Bogotá. Entonces, eso es importante, el leadership. Y claro que lo que también es importante son buenos proyectos, ideas para mejorar los sistemas de movilidad. Y como dijo Alexandre, como el primer punto, al final lo súper importante es tener estudios de viabilidad que son de buena calidad. Y eso es algo que sí necesitamos, pero al mismo tiempo también ayudamos a desarrollar eso y a financiar eso también. Además de tener como estudios de buena calidad, es muy importante también para para la institución de tener una capacidad de implementar el proyecto. Claro que no lo necesita hacer sin ayuda, pero sí tiene que estar como la situación institucional de saber cómo manejar un proyecto, por lo menos con ayuda que se puede brindar. Y también, claro, para nosotros poder otorgar un crédito, necesitamos una institución que tenga una disposición, una capacidad de endeudarse, o sea, un buen rating o una garantía soberana, ¿no? Eso también como banco para nosotros es importante. Y de pronto, el último punto que también es súper importante y que también ha sido mencionado por Alexandre, ya es como la disposición de la contraparte de aceptar algunos requerimientos que tenemos como Banco de Desarrollo Internacional, ¿no? Eso se trata, por ejemplo, de requerimientos medioambientales, sociales, normativas de contratación. De eso también se habló en el caso de Sao Paulo. Transparencia, dando la información públicamente. Esas son cosas que sí nosotros como Banco Internacional tenemos que cumplir, y entonces con la contraparte entonces tenemos que encontrar y encontramos siempre una forma de compartir eso. Y también un punto, se habló mucho de la flexibilidad porque siempre pueden ocurrir cosas inesperadas. Entonces, también para nosotros es súper importante establecer como una relación de confianza con la contraparte que nos ayude a solucionar retos que siempre aparecen en proyectos de transporte porque son normalmente muy, muy, muy complejos, ¿no? Entonces, esos son los requisitos, yo pienso, que nosotros vemos para poder financiar un proyecto. Por el otro lado, también como banco de desarrollo también ofrecemos cosas. No solo damos préstamos a condiciones favorables, en algunos casos podemos dar subvenciones también, pero ofrecemos más que dinero, ¿no? Por ejemplo, tenemos expertos técnicos internos que acompañan los proyectos. Podemos movilizar subvenciones del gobierno alemán y a veces también de la Unión Europea para, por ejemplo, la planificación y preparación de proyectos, por ejemplo, estudios de viabilidad o otros estudios. Y también podemos tener recursos para también ayudar a la contraparte para el mejoramiento de capacidades en el caso de que haga falta algo. Y entonces podemos ayudar y siempre pensamos que no solo financiamos, sino acompañamos los proyectos de la preparación hasta la operación, ¿no?
Y también un aspecto que ya se mencionó, como somos un banco que tiene mucha experiencia, nosotros KfW también al interno con proyectos en Alemania, en Europa y también internacional, entonces siempre podemos brindar esos conocimientos y ayudar de aprender de experiencias de otras partes del mundo en otros contextos. Entonces eso brevemente. Es que yo pienso es importante y que al mismo tiempo nosotros podemos brindar y entonces, si hay preguntas, comentarios, con mucho gusto. Muchas gracias. Muchas gracias. Muito obrigado, Dr. Weiler, pela sua contribuição nessa fala. Nós vamos abrir agora para perguntas, se tivermos aqui do público presencial ou se viermos do chat. Podemos passar novamente aqui para o Alexandre Varela, né? Se quiser fazer alguns comentários ainda sobre o projeto da Ciclo Alameda ou sobre a fala do Dr. Weiler, por gentileza, nós te agradecemos. Não, tem um ponto que o Frank Weiler, do KfW, comentou, e é absolutamente primordial também, a capacidade de implementação que o promotor tenha para o projeto é também muito importante, porque não adianta chegar um crédito muito grande e a implementação de um projeto, por exemplo, numa linha de metrô, de um projeto mesmo de ciclovias, ainda assim, sabe, envolve uma série de obras e a capacidade de implementação que o promotor tem que ter para impactar o mínimo possível a cidade durante a implementação do projeto, tem que ser muito bem afinado para não impactar negativamente durante o período de construção. A gente imagina que são obras que levam 2, 3, 4, 5 anos, às vezes, para implementar uma linha de metrô, uma ciclovia, talvez seja menos, mas o menor tempo possível que for paralisado determinadas vias da cidade, menor vai ser o efeito sobre a população que utiliza aquela via, né, de comunicação. Então, concordo plenamente também. Isso foi um ponto que eu esqueci na minha apresentação, mas que certamente deve ser levado em conta. A capacidade técnica de implementação, não só técnica, mas também contratual e tudo que envolve a implementação do projeto para o bom desenvolvimento do mesmo, né? Obrigada, Alexandre. Eu vou passar a palavra agora à nossa diretora do Felicity, Alexandra Linden, para alguns comentários finais também sobre a apresentação que ocorreu aqui nesse momento. Por favor, Alexandra. Thank you very much. I think due to also the question of time, I will not dive deeply into the presentation we have seen from São Paulo and Bogotá beyond the fact I think that both of them have very vividly actually visualized, I think, for the audience and highlighted the key elements that it really needs to be discussed, to gain clarity about the efforts it needs to take within the city to come up with a clear understanding of not only the infrastructure, the need that is on the demand that by which it is generated, the proper technical solution, also the related institutional questions around the operating model, the questions of the financing, the long-term maintenance and sustainability, how and who is actually going to be responsible for guaranteeing or to actually elevating the lifespan of the investment. How is it embedded also with local culture, the growth or the demographic growth, economic considerations of further developments, etc., etc. So it's complex, the topic, and I think beyond this, though, I still encourage that nobody should shy away from entering into the concrete tackling of these questions, discussions within your cities, within the decision-making bodies, the identification of the necessary departments, colleagues, and partners
infrastructure investment, and particularly green infrastructure investment, is needed. A lot of it is also basic infrastructure for the population's development, to also make it possible to have employment generated, to have good environment for future investment also by the private sector. And our experience is that there is usually a solution, a financing model for most of the actual demand to be met. And it needs openness of mind to identify these models and solutions, and that can be cumbersome, but there's also support out there along the way. And I think we're only at the beginning also of learning networks and networks between cities to support each other, but also to enhancing the communication between the financing institutions and the cities at the local level to go on this journey jointly, and also to have the national framework set accordingly to enhance the efforts of the cities. So I would encourage to embark on the journey and to also proactively reach out for the support to fill the gaps of the capacities and expertise and knowledge that you identify. Thank you, Alexandra, for highlight some points in this discussion. I will pass a little bit a short comment for Rafael. Rafael, por gentileza, se você puder comentar brevemente, um minutinho, aí passaremos a palavra depois para Estela e Paula para uma palavra final também sobre esse tema. Muito obrigada. Ok. Eu acho que na linha do que, pegando um pouco no gancho do que o Alexandre comentou na explanação dele após as nossas apresentações, eu chamo a atenção para que na hora de formar e de estruturar de fato um projeto de financiamento no para qualquer que seja a operação, a minha sugestão é que as empresas, os entes, os estados se preparem já talvez contratando ou desenvolvendo estudos ponto de vista além do projeto básico, executivo, o que seja, trazendo um estudo adicional de um estudo mercadológico, um estudo de viabilidade, um estudo do potencial dos projetos a serem desenvolvidos a partir de, sei lá, até de repente uma parceria com os bancos para que os projetos nasçam com mais potencial de viabilidade, seja a forma que isso for acontecer, seja via financiamento tradicional dos bancos, e como nós fizemos aqui em São Paulo com os trens, ou seja, por meio de operações aí que envolvam o mercado privado, tenham estudos aí que tragam aí viabilidade preparados para dar essas diferentes viabilidades para os projetos. Eu acho que esse é o ponto que a gente está evoluindo aqui em São Paulo. Hoje em dia a gente já prepara os nossos projetos dessa maneira. Também foi um benefício aí desses últimos anos aí. E a gente tem muito, a gente espera que isso seja uma contribuição interessante na formação de novos projetos. Acho que esse é meu comentário final e mais uma vez eu gostaria de agradecer a todos pela participação. Muito, muito obrigada, Rafael. Thank you so much. I will pass to some comments, final comments to Paola and Stella Campillo. Por favor, Stella Campillo e Paola, se querem fazer comentários finais. Finalmente, pues, el tema de financiamiento es un tema que requiere un equipo
dedicado a esto, una camaradería con el banco. Con este proyecto hemos adelantado muchas conversaciones con KfW, quien ha hecho muchas contribuciones a este proyecto. Y eso es lo que se busca, crear socios entre la banca y el distrito para poder llevar a un buen resultado un proyecto que tiene muy buenas características sostenibles, incluyentes, que va a traer mucho bienestar a la sociedad y que nos permitirá marcar hitos en cuanto a financiación de proyectos sostenibles aquí en la ciudad. No sé si Paola tiene algún comentario al respecto. No, Luz, pues agradecer nuevamente por el espacio. Sí, esto es un proceso largo, son muchos años trabajando desde múltiples entidades distritales y pues continuaremos trabajando para sacar este tipo de proyectos adelante. Gracias, Paola y Luz Estela. Some comments, if you can do it, Dr. Weiler, in Spanish, if you want. Okay. Bueno, quiero agradecerles para este formato muy interesante de presentar de verdad como casos reales, digamos, de diferentes ciudades y también de diferentes modos de transporte. Entonces, muchas gracias. Yo pienso que eso fue muy interesante. Una cosa que yo remarqué que en las dos presentaciones de las ciudades, la intermodalidad juega un papel muy importante en ambos casos. Y eso me parece muy importante y muy extraordinario en el caso de Sao Paulo. De verdad, tener la conexión del metro con los otros sistemas de transporte. Y en el caso de Bogotá, para el ciclo Alameda, también estar consciente de que se interconecte con los otros modos. Eso es algo súper importante y algo que no es súper común en otros, en muchos países, me he dado cuenta. Y entonces felicito a esos conceptos. Muchas gracias. Muchas gracias a todos nuestros panelistas, especialmente a María Rosa por la preparación de esta sesión. Y con esto vamos llegando al final de la Semana del Transporte y el Cambio Climático desde todo el mundo. Las regiones nos llevaron por diferentes temas, donde Asia puso énfasis en la senda hacia la NDC. África acentuó el acercamiento hacia los Objetivos de Desarrollo Sostenible. En Europa del Este están avanzando sobre la planificación y cómo hacer de esto un trabajo conjunto de infraestructura y movilidad activa para evitar el crecimiento explosivo de los vehículos particulares. Finalmente, desde América pusimos el acento en las personas. ¿Para quién estamos haciendo todo esto? Porque las ciudades sin personas no son ciudades. De esta forma y con este evento sobre financiamiento, damos cierre oficialmente a la Semana del Transporte y el Cambio Climático. Y antes de eso, los invitamos a mantenerse conectados en la página web de Changing Transport, donde pueden encontrar material en inglés y en español para avanzar en movilidad sostenible. Para América Latina, tenemos la plataforma Comunidad de Prácticas de Mobilize Your City y Euroclima Plus, donde podrán acercarse a colegas para intercambiar y seguir creciendo en la red que estamos tratando de construir a través de este encuentro y muchos otros. Con esto entonces nos despedimos y esperamos volver a verlos el próximo año. Hasta luego.